Estamos agora mesmo num sítio muito importante para já. José, vem cá. Vem cá. Até José. É o filho do meu amigo meu, Fermin. Vamos ir tomar algo. Este local é o bar onde eu tomei os meus primeiros copos, onde a primeira vez que me emborrachei. Tu não bebes, não? Não, água. Água, bem. Vamos tomar uma cerveja. Uma vamos tomar, ó. É aqui dentro. Vamos ao bar onde vem. Aqui é o Rocha, o bar de Rocha. Aqui não há desamor, passado, um trabalhador. Olá, amigo! Olá, que tal? António, que tal? Paco, como está? Olá, bom dia, bom. Que tal? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Olá! Bom dia a todos. É, que aproveita. Este é o Paulo. Paulo Rocha, é? Toda esta gente está. Que tal a comida, bem? Não fala, não fala. Olá! É meu amigo meu. Fomos à escola, ele estudou também. Oh, vim, vim lá. Um beijo. Bicho, essa é a massa como a minha mamãe, eu estava borracho, ela levava a minha à caça sempre quando eu me topava mal. Acorda-te, Paulo? Sim, exatamente. Sempre me levava à caça e o borracho perdido. Como se chama esta senhora? Esta senhora? Virgínia. Virgínia. Deixamos-te trabalhar, hein? Sim. Tomamos algo. Velhas casas vazias, palácios abandonados. Venha, saúde. Toma outra, pago eu. Quanto é? O quê? 18 euros. 18 euros. Tenho. Não tinha. Um momento. Estão aqui, deixa-me lá 20 euros. Toma lá, 20 euros. Graças. Agora, aponta-me todo, vale? Venha! Vamos! Vai lá como tu quiser.